galera, eu tô aqui, encontrei os corredores profissionais aí da Corrida Naruto. Frente a galera. Esse aqui tem um cara do seu mais profissional de todos. Óbvio. Pivete que vence todas as corridas aí. Não, não sou tão rápido. Não tá rápido, não? Olha, ajuda. Eu sou... É, tipo, olha, eu saio correndo, eu penso, caralho, eu sou muito fodão, eu olho pra trás, tem ninguém, eu olho pra frente, tá todo lá, eu, porra. Porra, que velho. Merda de vida. Tem que ser como um relâmpago amarelo do Adela. Não, velho. Você não é assim, porra, aí é barril. Ele é. Porra, você que é o corredor da parada, velho? Diga aí, você que é o corredor da parada? É, porque eu sou o sobrinho do Bolt, entendeu? Do Zé Bolt. Ele me ensinou as técnicas. Faz aquele Jota aqui, porra, assim. De como dar 200 voltas aqui em menos de um minuto. Porra, tudo isso? Ele me ensinou. Sei, você é muito esse aqui é o filho dele, eu sou o sobrinho dele. Obrigado, então, velho, pela consideração. É meu primo. Você é o filho de Bolt, é, velho? O cara acabou de dizer aqui que você era o filho de Bolt. É, meu primo, eu sou sobrinho. Cara, perigoso a arma que ele está na mão, Pivete. Tá daí? Opa aí. Vixe Maria aí, enfia no bolso de um. Já era. Nem pergunte, eu caramba. Isso aí que nem o quê, rapaz? Um aleijado correndo. Um aleijado correndo? Ele ficou. Porra, como é que o aleijado corre? Fiquei curioso agora. Os dois com as mãos. Porra, Pivete. E ainda consegue. Ainda ganha de alguém, né? Não, perco, sei. Mas o cara ali lá disse que era o mais bosta de todos que não conseguia. Cara, eu sou um merda, meu irmão. Já olhou pra alguém e pensou o que passa na cabeça dela?